105.5 Rádio Urbana. Uma nova visão de rádio. Bom dia, família. Com alguns atrasos, estamos aqui presentes para passar aquela experiência de todos os sábados. Venho aqui falar em meu nome, que vou entrevistar uma gata, aquela que para mim será eterna miss, a Micaela Reis. Ela está aqui em estúdio comigo para passar aquela que foi a experiência dela, da mudança do lifestyle dela, do estilo de vida dela, para a prática da atividade física. Eu não sei se ela sempre fez, mas pronto, pude ver que está mais assídua, assim, mais dedicada à prática da atividade física. Então eu vou conversar com ela, vocês vão poder ouvir, vão poder questionar como foi essa experiência dela. Eu vou desejar uma boa tarde para todos vocês que estão aí em sintonia, bem ligadinhos, que estão no nosso live. Vou desejar uma boa tarde, que fiquem aí, aprendam e ouçam como é viver a fazer alguma atividade física. Micaela, muito obrigada, gata, por ter aceito o meu convite em pleno sábado, que é dia de descanso. Normalmente as pessoas querem descansar, não querem confiança com ninguém. Ter vindo cá à nossa Rádio Urbana. Muito obrigada, amor. E vou passar a palavra para ti, para tu te apresentares aqui aos nossos ouvintes e falares um bocadinho de quem é esta pessoa maravilhosa que está na minha frente. Olha, bom dia a todos que nos acompanham pela rádio e em casa também, aqui pelo Facebook. Obrigada pelo convite, parabéns pelo programa muito também. Obrigada. Aqui a ideia é passar a experiência. Uhum. Vamos e acho lá. Que estás a fazer isso muito bem. É extremamente necessário falar sobre saúde, sobre desporto, desmistificar algumas ideias que ainda existem, não é? Temos muitas vezes aquela ideia que quem faz, as pessoas só fazem desporto para ficar musculadas. Exatamente. Ou só... Exatamente, e eu também vou mostrar aqui que uma miss... Exato. Também faz. Exatamente. E por acaso o desporto sempre foi uma coisa que esteve um pouco presente na minha vida. Tenho três irmãos mais velhos e os rapazes, como sabes, normalmente têm sempre a tendência, não é, para fazer bastante desporto. E o meu irmão mais velho fazia várias e faz, até hoje, várias artes marciais. Uau. O meu irmão a seguir era mais do futebol e o outro a seguir também era das artes marciais. E o meu irmão mais velho, às vezes, além das artes marciais, também estava envolvido no basquetebol. Então o desporto sempre esteve muito presente. Mas como eu era a única menina... Vai ser um privilégio. É verdade, é maravilhoso. Então os meus manos, às vezes, eles puxavam muito para fazer desporto, óbvio, mas havia sempre aquele cuidado, né? A menina, a maninha mais nova, exato, a bonequinha. Então, nem sempre houve aquela... como é que eu posso dizer, se calhar também disciplina da minha parte, acima de tudo, para fazer desporto com a frequência que seria o normal. Hoje, né? Exato, sim, okay. sim. Isto foi um caminho, não é? Aos poucos fui ganhando outros hábitos, não é só o desporto, mas mudei a minha alimentação, consumo muito pouco álcool e priorizo o meu descanso, as minhas horas de sono. Então, não, isto é o... porque foi aos poucos, não é? E depois aquilo vai fluindo, né? Vai passando a fazer parte da rotina de vida, sim, né? Sim, que quando não fazes, sentes ali alguma coisa a faltar. Exato. É o que eu costumo dizer, né? O desporto, quando já fica assim bem entranhado na nossa vida cotidiana, ele, quando não o fazemos, sentimos que temos ausência de alguma coisa. Até começamos a ter sintomas de todas as doenças. Pelo menos acontece comigo. Começo já a sentir febre que não tenho. Já fui N vezes parar ao hospital, por exemplo, porque estou a sentir febre que não tenho febre, nem medi, nem nada. É verdade. Eu não sei se acontece contigo, mas há sempre aquela necessidade de querer mexer o corpo, não é? Exatamente, cada vez tenho mais esse bichinho, eu diria assim, e essa necessidade de fazer desporto, e se não for dois dias seguidos já começo, não, amanhã tenho mesmo de ir, amanhã tenho que fazer alguma coisa,
Porque acho que é uma bênção nós podermos mexer o nosso corpo, nós podemos fazer desporto e faz-nos super bem à saúde, nós levamos o nosso dia de outra forma, dá-nos mais disposição, até a nossa postura, a nossa maneira de estar acaba por ser outra, muito por influência do desporto. Dormimos melhor, acabamos por nos tentar também alimentar melhor. Então, diz-me lá, tu desde a terra idade, né, por influência dos teus manos, sempre foste não tão addictive, né, não tão assídua, mas sempre fizeste uma vez ou outra, vai lá, sim, toca. Nunca foste aquela pessoa que eu digo sedentária, uma vida, uma rotina normal, sem atividade nenhuma física. Não, nunca. Quando era mais pequenina eu gostava de basquete, depois fui para o ténis, gostava de jogar ténis, jogava muito com o meu irmão, com um dos meus irmãos, né? E depois comecei a virar mais para a musculação, não é? Aos poucos, a começar a conhecer esse mundo e as artes marciais, né? Eu faço Muay Thai e por influência do meu irmão mais velho, não é? Foi ele que me apresentou. Uau. E então tem sido as duas coisas que faço. Ai, e que tu és acompanhada assim por um personal trainer, tens também uma nutricionista, tua alimentação é toda balanceada, tudo às medidas. Tenho um personal trainer, tenho um coach que é o Miguel, eu treino aqui no Seven Gym. Faço Muay Thai com o Divaldo, que é da Root Training. E eles os dois são mesmo, eu de vez em quando também gosto de treinar sozinha, até para testar os meus limites e desafiar-me, mas treinar com coach é muito diferente. É sempre diferente. É muito diferente. Tu podes ir para além dos teus limites, aquilo que consegues fazer sozinha, tendo ajuda de alguém já passas aquele limite que ficas ali a fazer sozinha. Exatamente, não? E não tens aquele receio de te magoares, né? De criares uma lesão, porque sabes que eles vão estar sempre ali para te corrigir, pois, para te apoiar. E sim, tens ali alguém, né, a puxar por ti, a dizer vamos, tu consegues, porque nós, e é verdade, muitas vezes é aqui na nossa mente, nós pomos na cabeça que não vamos conseguir, que estamos descansadas e que não vai dar. E eles estão ali para mostrar que é possível e desafiam-nos e isso ajuda-nos a evoluir e muito mais rápido até do que se treinarmos sozinhos, e pelo menos eu acredito nisso. Em relação ao nutricionista, não tenho nutricionista de momento. Então fazes tudo mesmo só por acompanhar alguma referência ou sim, ver as coisas como devem ser feitas. Então tu guias-te, né? Eu como de forma muito intuitiva, né? Fui aprendendo um pouco mais e ganhei esse interesse mais pela alimentação, o que é que faz bem, o que é que não faz. Não sou nenhuma expert, como é óbvio. Já tive algumas consultas com nutricionistas que também me ajudaram e foram-me apoiando, mas de momento não. Não sou aquela pessoa que pesa a comida, não, definitely. Eu adoro comer e o que eu tento fazer é o que eu digo, as pessoas dizem, estás de dieta. Não é dieta, é o meu normal, não é? A minha alimentação normal é esta. Eu gosto de comer uma boa proteína, também sou pessoa de comer algum carboidrato, frutas, muitos legumes, bebo mais de 2 litros de água por dia. Então, a hidratação é essencial. É super importante. É a hidratação super importante. Para quem tem este ritmo assim de vida, é um ponto a vocês marcarem aí mesmo, estarem bem marcados. A hidratação, beber muita água ao longo do dia, isso ajuda como é que eu vou dizer? A fluir melhor as coisas aqui dentro de nós. Eu não vou falar assim tão tecnicamente, né? Mas sim, ajuda na retenção líquida, por exemplo, nós bebermos, há pessoas que dizem, mas eu se beber muita água não vou estar a fazer com que tenha mais retenção. Não, é bastante o contrário. Exato. Tu bebendo muita água vais ajudar os teus órgãos a funcionarem melhor, porque vai desintoxicar o nosso organismo. Então, eis aí a importância de bebermos muita água ao longo do nosso dia, malta. Exatamente. Micaela, conta-me o seguinte, com tantos afazeres que eu acredito que tu tenhas, eu só já não me lembro em que ano é que tu foste Miss? 2007. Tu foste Miss Angola, fui certo? Miss Angola, sim. Pronto, a Micaela, como sabem, eu já não lembrava o ano, 2007 tornou-se
a nossa rainha, a nossa representante da beleza das mulheres angolanas. É verdade. Ela representou Angola lá fora. Uhum. Fiquei em sétimo lugar no Miss Universo, uau, segundo lugar no Miss Mundo, Miss África Mundo. Uau, olha, é verdade. Fomos subindo com essa beleza toda. E neste período também fazias atividade física com tanta uhum. coisa que eu acho que deve ter que fazer quando estás no mandato. Olha, conseguias organizar a tua vida para a prática da atividade física? Eu tinha 18 anos, então quando tu tens 18 anos... Muito novinha, está tudo fixe. Exatamente, está tudo, é muito mais fácil. Está tudo muito mais fácil, eu diria. E acho que na altura também não se falava tanto e não havia, eu não tinha pelo menos também tanto conhecimento e tanto acesso à informação como temos hoje em dia, em relação a uma alimentação saudável, a importância do exercício físico, mas eu por acaso ia treinando. Eu quando estava em Luanda ia pelo menos 2-3 vezes por semana ao ginásio, mas não era uma rotina como tenho hoje em dia e também não sabia bem o que é que estava a fazer. Okay. Estás a ver? Fazia aulas, hoje apetecia-me fazer não sei o que fazia... não tinha um plano, não tinha um objetivo, estava lá para, pronto, para mexer o meu corpo, e que nem sempre, acho que nem sempre é o ideal, nem sempre é o suficiente, porque eu acredito que a musculação é extremamente importante e é uma coisa que temos de fazer para o resto da nossa vida. Sim. E as outras atividades às vezes têm que ser assim de uma forma mais... balanceada, né? Com mais equilíbrio. Mais equilíbrio. Exato. Epá, os nossos convidados aqui são os atrevidos de primeira. Então. Estão a dizer, o Montre Weezy diz, ela está cada vez mais bonita. Oh. Já. Imagina ainda uma filha dela e o Carlos Moraes. Ai, meu amigo. Carlos, epa, a Márcia vai me matar. Desculpa, Márcia, minha amiga de coração. Mas muito bom, esses nossos convidados são demais. Mas pronto, Luiz, muito obrigada pelo elogio à Micaela. Obrigada. Ela é igual. Mas epa, isso foi engraçado. Agora diz-me, normalmente tu treinas a que horas? Eu costumo treinar, depende, há dias que treino ao fim da manhã e outros dias ao fim da tarde. E ao sábado é que eu vou logo de manhã cedo. Quando fazes essa mudança assim, de horários de treinamento, uhum. sentes alguma diferença? Eu sinto que ao fim da manhã eu tenho mais força, é engraçado. E ao fim do dia, e estou mais concentrada, também o ginásio está mais vazio, ajuda. Exato. E ao fim do dia, às vezes já estou mais cansada, parece que não tenho tanta força e às vezes falta um pouco a disposição também. Mas vou à mesma e tento não pensar nisso, que às vezes é isso que acho que nos bloqueia, começamos a pensar muito nas coisas menos boas e depois isso não nos permite concluir o nosso objetivo, né? Neste caso o nosso treino. Fazendo assim uma retrospectiva muito rápida do teu passado lá atrás com a atualidade, né? Sim. A realidade atual, quais os ganhos que tu achas que tiveste com... Essa vida atual, né? Agora estás mais assídua com anteriormente, que não eras tão regular, fazias de quando em vez. Uhum. Quais são os ganhos que tu achas que tiveste ao passar a fazer ativamente o desporto, a atividade física? Os ganhos físicos acho que são notórios, né? Vejo muita diferença na minha perna, na minha barriga, nos meus braços, até na minha postura e flexibilidade. E na força também, ganhei muita força, mas acima de tudo eu sinto que o desporto ajudou-me a ser mais disciplinada. Não só com os meus treinos, é engraçado, mas com todas as outras áreas da minha vida. Porque é uma coisa que, sim, acaba por ser uma obrigação e uma necessidade, né, para nós, mas às vezes nós deixamos para segundo plano, não é? E desde que eu comecei a priorizar os meus treinos e a ser disciplinada e aqueles dias que não tenho vontade nenhuma, vou. Mas ainda assim vais. Exato. Eu acho que até nesses dias corre melhor. É verdade. Eu quando não tenho vontade nenhuma de treinar e vou já ali na força do ódio, mas por ser persistente e consistente,
saber que tenho de lá estar, uhum. os treinos correm melhor. É verdade, é verdade. É, também acontece estás muito. Estás lá com uma outra aura, uma uhum. outra disposição para seguir o dia. É, com muita energia e boa disposição, e é isso que nos acontece quando nós treinamos, né? Libertamos a hormona da felicidade e, claro, saímos dali. E acho que esse foi o meu grande ganho com o desporto. Ganhei uma disciplina, mesmo em outras áreas da minha vida, que eu acho que eu antes não tinha. Há pessoas que assim, a tua rede social é uhum. muito conhecida, né? Chamam-te como e dizem que tu és uma referência, exemplo para elas. Uhum. Também recebes muito desses comentários, as pessoas a chamarem por ti, a dizer, olha, Micaela, tu és referência para mim. Para treinar, tu tens muito desses comentários? Tenho, recebo muito esses feedbacks e essas mensagens, é engraçado. E isso é engraçado. Que causa em ti? Eu fico muito feliz porque às vezes eu penso, ah, vou postar o treino, ou vou postar uma foto, um story, como terminei o meu treino, e tu pensas, isto se calhar não é um conteúdo que vá ajudar ninguém, não é? Porque eu tento partilhar conteúdo que seja de valor. Sim. Mas quando recebo as mensagens, principalmente de mulheres, a dizer, olha, Micaela, o facto de te ver a treinar, a tua disciplina, ver a mudança com o teu corpo, como está a mudar, o teu ânimo nos treinos, e isso dá-me força também para treinar outras meninas que também começaram a treinar. A influência exatamente, tua, né? E começam a entender a importância do desporto nas suas vidas, e isso deixa-me muito feliz e motiva-me também para fazer esse tipo de partilhas. Para fazer esses posts, né? Exatamente, exatamente. Porque às vezes eu acho que o desporto é uma coisa, ou principalmente para quem faz ginásio, musculação, parece que é só uma coisa de vaidade, né? As pessoas só estão ali pela estética, mas não. Eu, acima de tudo, eu falo por mim, eu estou ali pela minha saúde e pelo bem que me faz. Exato. É um bem é aquela, extremamente coisa, necessário. Né? A atividade física e um controle na alimentação Sim. acabam por restaurar a pessoa. Uhum. Muita gente, muitos de nós, não têm noção do quão bem isso faz. Então pensam que todo mundo que está numa academia, num ginásio, por uhum. exemplo, está lá porque ter perna, ter bumbum. Exato, só parte estética. Sim, exato. Todo mundo só pensa assim, mas não. Muitos sim, estão lá por essas razões. Sim, também. Mas há outros pontos a serem tocados. Então eu costumo dizer aqui na rádio, ou para as pessoas uhum. que conheço, que esta mudança de vida não é fácil. Como é que tu encaraste isso? Como te disse no início, foi um processo, foi aos poucos fui querendo saber mais sobre desporto, sobre alimentação saudável, sobre a importância do nosso descanso também, que às vezes não, acho que não se fala muito, não. Também fui procurando entender o que é que os alimentos e certas bebidas fazem no nosso organismo, não é? E também fui testando, e até hoje continuo a fazê-lo, não é? Testando o meu corpo, seja com exercícios, seja com alimentação, e vendo como é que ele corresponde a esses estímulos, a esses diferentes estímulos, não é? E o que é melhor para mim, o que é que não é. Mas claro que também é importante ter sempre acompanhamento, não é? É sempre importante termos pessoas profissionais da área que nos possam aconselhar e que nos possam guiar, não é? Da melhor forma, e até torna o caminho mais curto e mais fácil de se fazer, porque às vezes, por exemplo, eu não quero ir treinar, mas eu penso no Miguel. o Miguel é o meu coach, eu penso no Miguel. Ele vai ficar triste comigo, ele não vai. Então eu faço aquele sacrifício também, porque começas a criar uma rede à tua volta, né? Exatamente, te faz ficar ali presa de quando, se não for, as pessoas não vão ver, não vão motivar. Sentes-te uhum. quase que culpada, né? É, um pouco, e eu sinto que estou a desiludir o Miguel, porque os coaches, eles envolvem-se muito nos nossos objetivos, dão-nos muito apoio, muita motivação. Acaba por ser um reflexo dele também, do trabalho dele. Exatamente. Né? Tu estás ali perfeitinha, ou perfeita não há pessoas feitas, uhum. né? Mas estás ali com um condicionamento físico em dia, né? Exato. Passa a ser como referência também para ele, o trabalho que ele faz contigo. Exatamente. E ele só sai a ganhar, então é uma mais-valia sempre para os treinadores e para nós. Para nós, então,
Nós só temos a agradecer. Eu vou-te pôr aqui um quiz, assim, muito rápido. Ok. Um top 5. Uhum. Primeiro, no quesito alimentar. Sim. Quais as 5 coisas que tu detestas fazer no quesito alimentar? Então, em, vamos dizer, na tua alimentação, as 5 coisas que tu não gostas. Que eu não gosto. Oh, eu vou ser muito honesta. Não tenho assim muitas coisas que eu não gosto. Mas eu tenho muitas alergias. Uau. Então, pronto. Cuidado, as coisas, é redobrado. É, as coisas que eu não gosto acabam por ser as coisas às quais, os alimentos a quais eu sou alérgica. Carne de porco. Já te ajuda. Exatamente, sim. Já marisco, infelizmente, não é? Não, sou alérgica também. Também não posso comer, ai, como é que se chama? Lentilhas. Grão. Estou aqui já a dar. Bem, se alguém me quiser envenenar um dia, já faz aí. Faz ali disfarçado. Não, estou a brincar. Sim, tem assim alguns alimentos que eu não posso consumir e acabam por ser, pronto, eu não vou dizer que os detesto, não é isso, mas... Mas não podes consumir, sim, né? Sim. Pela condição. Exatamente. E no desporto, na atividade física que tu fazes, nas atividades físicas, porque não é só uma... O top 5 dos exercícios, por exemplo, que tu mesmo, ah, Jesus, vou ter que fazer isso. Ai, deixa ver. Por exemplo, eu não gostava do Bulgarian Split Squat. Ok. E hoje em dia, e vendo os resultados, amo já e já fico, bora, let's go. Vamos fazer. Mas era assim um exercício que ao início... Mas porquê? Porquê que mal é que eu fiz? Flexões, acho que nenhuma mulher gosta de fazer flexões. Gosto. Tu gostas? Eu gosto. Mas tu também já tens muitos anos de estrada, é diferente. Eu até gosto, só não faço mais porque também tenho uma lesão aqui pequena no, okay. nos pulsos, que sustenta, né, o nosso tronco. Sim, sim. Então, se eu ficar nesta posição durante muito tempo, ela acaba por inchar. Você vê aqui uma bolinha, né? Ela acaba por inchar, então daí eu não fazer tanto, mas gosto era de exercícios até que eu fazia muito porque eu, por exemplo, não gosto de bíceps. Fazer flexões acabava por dar-me condicionamento também no bíceps e no tríceps, eu detesto, mas então fazia ali as flexões que ajudavam-me já num condicionamento melhor aqui em cima. Exato, exato. Então, mas tu já vi que não gostas de flexões. Nada, eu faço na obriga. O Miguel diz, tens de fazer flexões todos os dias, de manhã, faz logo umas 5, umas 10. E eu, não vai dar, eu só faço flexões mesmo quando ele me obriga. Que mal. É, as flexões, acho que... E correr? Não gostas de correr? Ai, não são três, gosto faltam dois. Não estou a ver assim mais nenhuma. Acho o resto que fazes de boa. Quer dizer, há exercícios que não fazes de boa, mas tu pensas no resultado, então pronto. Então tu... Exato. A pessoa sofre, mas diz, não faz mal, vai valer a pena. Então... Família é assim. É aquilo, né? Tem o que nós gostamos e o que nós não gostamos, mas temos que fazer por conta dos resultados. Tem o exemplo. Eu também tenho muitos que eu detesto. Quais é que tu não gostas? Olha, eu odeio fazer prensa. Ah, eu gosto de fazer prensa. Eu odeio. Okay. Eu odeio, com todas as minhas... Mais facilmente vou para um agachamento... Squat é tipo exercício com rei, a barra, né? Nas costas. Mais facilmente faço esse do que a prensa, não sei porquê. A prensa até tu ficas sentada, né, ali, pois. A empurrar, fica mais fácil, recruta até, dá-te um descanso melhor do que o agachamento. Exatamente. Em si, mas eu, a prensa, não caro fixe com ela, não. Não. Outro exercício que eu não gosto, fazer ombros. Ok. Detesto. Vamos lá, tríceps, bíceps. Ah, é? Odeio com toda a minha força. Odeio mesmo. E fazer lower back, a lombar. Odeio também. Já odeio os 5 de avanço. Odeio, mas pronto, são aqueles exercícios necessários, né, para manter aquela nossa estrutura, senão vamos ficar que nem um V invertido, né, ou um V normal. Fino em baixo, grande em cima. Mas pronto, a gente tem que trabalhar tudo. Olha, outros gêmeos.
gosto. Ah, é? Há dias puseram-me a fazer uma escada, subir uma escada, uh-huh, a fazer em cada degrau 10 repetições. Ai, a escada acho que tinha 20 degraus. Nossa. Agora imagina. Cheguei lá em cima a cada 10, até os 20 completados. Uhum. Olha, dois dias depois eu estava a andar, epá, é melhor aqui nem falar como é que eu estava a andar. Só é a pato, né? Como eu costumo a dizer. Exatamente, a pato. Eu não conseguia fazer a contração do gêmeo, era uma dor horrível. Isso é bom sinal, vai crescer. É o que dizem, não, pelo não, menos. Foi, epa, era uma dor horrível que, só lembrando daquilo, eu estava a andar, e quando estivesse assim no serviço, uhum, tinha que andar em condições. Em casa mesmo não me disfarçava, estava a andar assim. Mas acho que eu adoro esses dias que eu acordo e, ai, está-me a doer. Acho que, não sei porque tu sentes, tipo, o esforço. A trabalhar, valeu a pena. Apesar de que dizem, não é, que sentir dores não quer dizer sim. que trabalhaste ou não, né? Mas é, eu às vezes quando acordo, ah, ok, o treino foi bom. Diz-me lá mais uma coisa, qual é a tua rotina alimentar, assim, para um dia normal? Tu tens as tuas refeições, assim, preparadas já na geleira? Uhum. Ou tem que preparar ali, traças o que vais comer no dia? Ou já é programada, assim, para a semana toda? A única coisa que eu faço é o pequeno almoço, todos os dias. Okay. O almoço e o jantar, não, já cozinho, preparo no domingo, não é? Okay. Normalmente, às vezes dá para a semana toda, às vezes chega ali à quarta ou à quinta, tenho que voltar a fazer. Exato. De manhã eu como ovos, faço um pequeno almoço bem reforçado, ovos, aveia, papaya e o meu cafezinho, sou viciada em café. Sem açúcar. Sem açúcar. Okay, eu gosto de café e chá sem açúcar, por acaso. Nice. Yeah. Nice. Tu bebes café? Também sem açúcar. Não. Okay. Ok. Mas normalmente eu tomo café quando vou, como um pré-treino. Para dar-me mais estímulo, mais energia. Uhum. É aí que eu tomo. Não sou muito adicta assim de café, mas quando eu treino à hora do almoço, por exemplo, saio do escritório e na minha hora do almoço vou a correr para o ginásio, faço aí minha hora de treino, uma horazinha, e depois volto para o escritório. Okay, ok. Então, lá por volta das 12h15, vou já com um copinho assim de plástico, no caminho até o carro, com o meu café a tomar. Okay. É o único momento que eu tomo assim o café. Ok. Eu não, eu já estou naquela fase da vida... Que beber um café é um prazer. Exato. Eu tenho que acordar. Eu por acaso gosto de comer primeiro e tomar o café no fim da refeição. Então eu faço o meu pequeno almoço. Primeiro, até a primeira coisa que eu faço que eu ingiro é água. Bebo pelo menos um meio litro de água. Sim, é o que eu faço também. Logo pela manhã, uma água assim natural. Uhum. Eu também, eu não bebo água fresca. Boa. Mas isso é algo com a qual eu cresci, a minha mãe não nos deixava beber água fresca, dizia que fazia mal à garganta, e nós crescemos assim, okay. e é um hábito que eu tenho. E depois é que passado uma hora é que eu tomo um pequeno almoço, okay. Mas é o café, faz parte. Quantas refeições fazes por dia, normalmente? Faço umas 4, às vezes 5, se for um bocadinho mais tarde para a cama. Dependendo da hora que tu acordares, não é? Exatamente. Ok, tudo assim, pequenas porções para poder de 2 em 2 ou 3 em 3 horas? 3 em 3 horas, vou sempre comendo, sim. Pronto, olha, família, é assim, está aqui um exemplo a seguir, nós estamos aqui a conversar, a falar, né, e vamos dando aqui pontos importantes, né. Nós não fazemos, nós, eu digo nós porque eu estou na mesma linha que tu, sim. Eu faço praticamente igual, mas pronto, a Micaela aqui, nesse caso... Ela tem uma vida bastante regrada, bastante, digo, bem orientada com treino e alimentação, onde ela consegue gerir o trabalho, a prática da atividade física e o comer de forma saudável. Muitas são as pessoas que dizem que, porque não tenho tempo, o trabalho ocupa-me, não consigo, não sei quantos. Uhum. Mas está aqui mais um exemplo de alguém, uma pessoa singular, normal, mas pronto, que já foi representante da beleza angolana, mas tem os seus trabalhos, as suas funções, e não abdica de um bom treino, não abdica de uma refeição assim equilibrada. Tu não consomes açúcar, certo? Muito pouco, de vez em quando, uma vez por semana. Ok. Uma, duas no máximo.
É aquela coisa, é o equilíbrio, né? Eu entro no mesmo saco, eu tenho no sábado, eu pego o meu dia de cheat meal, Exato. pego, chuto o balde nas duas refeições, depois Chuto o balde. chuto mesmo. O almoço e o lanche é garantido que eu vá comer besteira. Mas são aquelas duas refeições, às vezes, essenciais para tirar-nos daquele sufoco do querer e querer e querer, Claro. onde tu vais pensar aquilo que tiveste presa. A não comer durante a semana toda, poderes comer, satisfazer aquela vontade no final de semana. Então, são esses equilíbrios que são necessários para a nossa vida. Sem esforço, não há resultados. É preciso haver um esforço para termos resultados, resultados que nos vão valer para a vida toda. É a saúde em Exatamente. primeiro lugar. Se não tivermos saúde, não somos nada, não somos ninguém, nem o nosso próprio dinheiro nos vai levar a lado nenhum. Poderá este dinheiro pagar para ser tratado, mas poderá estar também num estado em que nem o dinheiro pago vai Exato. resolver o teu problema, porque já vem com muitos problemas de lá de trás. Exatamente. Então, quanto mais jovem, melhor. Cuidar, tratar da nossa saúde. Alimentação é essencial, eu falo. Treino é essencial. Beber a água é essencial, e falamos aqui da água gelada. É verdade. A água gelada, principalmente, eu digo principalmente quando treinamos ou quando estamos a acordar, estamos em jejum, a ativação dos nossos órgãos, e se formos beber água gelada, nós estamos numa temperatura média, não sei qual é a temperatura, não vou falar aqui termos muito técnicos, mas pronto, nós vamos para o descanso, o nosso corpo praticamente entra naquela estrutura REM, né? Descanso. Não está a fazer esforço nenhum. São os órgãos ali a funcionarem, a manterem em descanso. Então, a temperatura do nosso corpo tende a estar ali no nível médio. Se tu acordas com esta temperatura no nível médio e vais beber uma água bem gelada, vai ser gostoso, vai. Mas também poderá causar algum problema. Por isso, eu aconselho, não como um atleta só, não como alguém que tem uma vida regrada, mas eu aconselho, e acho que a Micaela partilha da mesma ideia, a bebermos água em temperatura ambiente, que é assim que chamam. Água natural. Água natural, eu vejo que os chineses bebem muito chá quente, muita água, às vezes quente, sei lá. Mas a água natural vai de encontro, às vezes, à temperatura que o nosso organismo dá. Ao pormos a água gelada, vai haver ali um choque térmico É e verdade. poderá causar alguma coisa. Micaela diz-me o seguinte: Diz. somos refrigerantes. Refrigerantes é uma coisa que eu cortei mesmo. Eu não bebo refrigerantes. Sumos, às vezes sumo um sumo ou outro natural, mas sem adição de açúcar. Mas Esses de muito de vez em pacote, quando. não? Não, também não. Também não consumo. Por acaso são coisas que eu cortei mesmo da Da minha alimentação alimentação. há já há bastantes anos e que nem sinto falta. Verdade. Isto aqui são exemplos, exemplos que nós podemos seguir. Eu todos os sábados trago aqui pessoas para partilharem conosco as suas experiências de vida. E eu estou a ver que, sim, a tua vida eu acompanho-te. És uma adicta, sim, de exercício físico. Epá, o que eu posso dizer aqui é que estás num bom caminho. Obrigada. E malta, Sim, ainda tenho um caminho longo sim, pela estás frente. num bom caminho, mas já vens de lá de trás, então isso quer dizer que já faz parte do teu sangue, já está no teu sangue, já está aí bem entranhado. Desistir será difícil. Então, mas também quando estiveres a desistir, eu vi que sumiste, vou buscar-te para Por voltar. favor. E vocês que nos estão a ouvir, esta é a garota linda de Luanda, da Angola, né? Obrigada. Ela mais uma vez veio cá partilhar a sua experiência de vida no que concerne alimentação e treino. Ela já teve aqui a dizer o que come, o que não come, o que gosta, o que não gosta, os pontos positivos. Tens alguns pontos negativos nisso tudo? Em relação ao que é a prática de. Atividade física, alimentação. Tem algum ponto? Porque às vezes algumas pessoas criam lesões e por Sim. aí vai. Tens algum ponto negativo que te tenha Não, graças a acontecido? Deus nunca tive lesões por causa do desporto.
Mas é, por isso é que digo sempre que é importante, principalmente para quem está a começar, ser acompanhada ou acompanhado, não é, por um coach, por um nutricionista, para que possa saber que está a fazer as coisas da melhor forma e no desporto é realmente necessário ter bastante cuidado para não nos magoarmos, não é? Exato. Mas eu conheço pessoas que fazem musculação há anos e nunca tiveram uma lesão. E acho que fizemos as coisas também com cuidado, exato. E com cabeça, vamos estar, vamos ganhar saúde. Temos aqui uma convidada no ar, acho que fugiu, caiu. Tinha pedido para participar e acho que ou é a rede ou coisa parecida. É capaz. Mas pronto, lá se foi. Sim, estavas a dizer que o ser acompanhado, o facto de, no início, uhum, a necessidade de ser acompanhada por um instrutor é sempre... Com certeza. Bem melhor, não é? Com certeza. Aprendemos a fazer bem os exercícios, porque é que estamos a fazer aqueles exercícios, okay, o que é que causa no nosso corpo, não é? Seja não só na musculação, mas mesmo outra modalidade, eu acho que é importante percebermos bem o que é que está a acontecer e termos sempre cuidado para não nos lesionarmos. O objetivo é treinar para o resto da vida. Exatamente. Melhorar os movimentos, uhum, fora exercício. Somente nós que não somos atletas, não é? Vocês atletas já é diferente, mas nós que não somos atletas... É igual. O processo é exatamente igual. Exato. Eu quando fui para o ginásio, por exemplo... Passei a fazer no clube, na verdade já tinha o controle, né? Fazíamos exercícios físicos nas máquinas, fora o voleibol normal, mas quando passei a ter que fazer de forma mais intensa por causa de uma lesão repetitiva de movimentos do ombro, então entre ser operada e fazer atividade física, fortificação dos ligamentos do ombro, então eu optei por fazer a fortificação do que ir para um bloco operatório. Claro. Então, isso é que foi marcado o meu início, então, desta vida de ginásio, vou dizer. E inicialmente eu tive que ter também um instrutor para fazer de forma adequada, porque sozinha não conseguia ou poderia estar a fazer de forma errada. Uhum. Então, o processo é praticamente igual, tu sendo atleta ou não. Eu vou dizer que o desporto que eu fazia, sim, eu tinha mais conhecimento do que... focar diretamente ali naquela sim, área. Sim, exato. Que são máquinas que eu desconhecia, fazia no clube, mas a incidência que eu tinha de fazer não era a mesma que no clube. Exato. E a atenção, às vezes, dos preparadores físicos dos clubes ou de um time não é igual do que tu teres ali uma pessoa a tempo inteiro ao teu lado, exato, a corrigir cada descida e subida que estás a fazer, a ver se estás a fazer bem ou não. Não temos essa atenção. Sim. Então, eis as vantagens, às vezes, de termos um preparador ali ao nosso lado quando somos novos naquilo que estamos a fazer, quer nutrição, quer desporto, atividade física, seja ela qual for. E acabamos por aprender imenso, eu vejo mesmo com o Miguel e o meu anterior coach antes de ir para o Seven, eles explicam sempre os exercícios, sim, porque é que, o que é que faz, o que onde é que não vai faz, atuar, exatamente, pergunta o que é que estás a sentir, e eu dou muito valor ao trabalho dos preparadores físicos, dos instrutores, dos coaches, porque é um trabalho que muitas vezes não é valorizado e faz uma grande diferença na vida das pessoas que estão a treinar com eles. Então, por isso é que eu disse que eu ganhei também essa disciplina, porque penso muitas vezes no meu coach, não é? E quero deixá-lo feliz e orgulhoso com o trabalho, porque é um projeto em conjunto, porque se um falha, falhamos os dois. Então, acho importante termos também essa responsabilidade De ter esse compromisso connosco, mas também com quem está... está ali a ajudar-te no processo. Exatamente, né? sim. Epá, por mais pessoas com essa mentalidade, né? Porque muitos às vezes pagam e não se comprometem com aquilo que inicialmente queriam fazer. Exato. Então, se tu vais dedicado, a minha ideia é, se tu vais dedicado a querer mudar certos capítulos da tua vida, então antes de fazer, pensa
te vais comprometer e também vais pôr em causa a ação do outro que tu foste buscar. Porque às vezes não és só tu, né? Às vezes não és só tu. Pois é. É tu e ele, né? Exatamente. É o trabalho de um e o resultado do outro. Então, as duas coisas casam, então tem que haver um certo compromisso para a execução daquele que foi o teu plano. Então, se planeaste, planeia ver a melhor altura que tu vais dedicar e estar ali firme, consistente, para chegar aonde tu pensaste. Então, malta, vamos novamente aqui frisar, eu vou ser sempre repetitiva. Pensem no que vocês querem, mas pensem mesmo bem, vejam qual a melhor altura que vão poder fazer isso sem falhas, porque vocês vão comprometer também o trabalho da outra pessoa. Não são só os teus resultados porque pagaste, mas sim porque estará ali alguém disponível a tempo inteiro para ti e que também busca resultados do seu trabalho. Então pensem nisso. Vamos focar-nos, somos todos jovens, vamos procurar sempre a melhor versão nossa. E a melhor versão só tem dois caminhos. Só dois. Desporto e alimentação. Verdade. O que virá daí será saúde e bem-estar. É verdade. É verdade. Certo? Concordo. Assim por baixo. Como é que te defines hoje? Já estamos quase aqui na nossa reta final. Oh. Como é que tu te defines hoje, sendo essa pessoa com um padrão de vida equilibrado? Né? Fazendo atividade... Tens também os teus problemas, que todo mundo tem nesse país, não tem como. Como é que tu te defines? Sinto-me muito, muito bem comigo mesma. E o desporto, a alimentação saudável, o descanso, trazem isso mesmo. Tu acabas por te sentir muito bem contigo, fisicamente, psicologicamente. Começas a ver diferenças na tua pele, no teu corpo, a tua própria disposição, que é extremamente importante, né? A maneira como até olhas para a vida, é engraçado como influencia, olhas para a vida, muda, e ganhas outra disciplina, como tinha dito no início, que para mim fez e tem feito muita diferença na minha vida. Então aconselho a todos a fazerem desporto, a tentarem fazer uma alimentação saudável. Muitas vezes não é fácil, porque não temos muitas opções. E tentarem também descansar, que o descanso também é importante. Ok. Eu tenho aqui em linha uma garota, ela chama-se Tissola. Tissola foi, ou é, foi não, é, ainda é novinha. A Tissola é modelo, ainda és modelo, mulher? Pronto, a Tissola é modelo e para além do modelo, ela é jogadora de vôlei. Jogou comigo, eu já me retirei das quadras. Ela continua, é mais alta do que nós as duas. Tissola, muito bem-vinda à nossa live. Tens alguma questão aqui para Micaela? Essa é a Tissola. Olá. Prazer. Eu vou virar assim a câmera, assim já se vê. Agora estou-te a ver a ti. Estás a ver a mim? Estava ao contrário, ok. Pronto. Tens alguma pergunta para a Micaela, Tissola? Não, eu tenho acompanhado a Micaela, não é? Vi que a Micaela tem todos do ginásio. Eu não sei, mas anteriormente eu vi a Micaela treinava com frequência. Lá, mais para frente, não é? É, mais ou menos isso. É verdade, é então, verdade. Então vieste só cá confirmar, então, aquilo que nós já estávamos aqui a debater, né? Não, já confirmei. Epá, nós agradecemos a tua presença aqui no nosso programa. Vamos deixar aqui um beijinho bem grande. Obrigada por participares aqui conosco, mulher. E continua a fazer exercício. Ela tem estado tão regrada que ela, cada prato que come, ela aposta e identifica-me. Ok, maravilha, maravilha.
Quase que nada. Exato. Exatamente. Ainda bem que já aprendeste isso, porque durante os treinos, enquanto eu treinava, eu fui falando disso lá no grupo. Uhum. E ela nem me ligava, camarada. Mas hoje em dia já aprendeu e vejo que está a esforçar-se para melhorar, né? Uhum. Tissola, muito obrigada, meu amor, por ter estado aqui conosco, tá? Obrigada, eu. Beijinhos. Boa continuação. Beijinhos. Tá, aprendendo. Vou estar aqui do outro lado aprendendo sempre. Muito bem, muito bem. Fazes bem. Só melhoras a ti mesmo. Obrigada. Vá, beijo, amor. Boa continuação. Tá, thanks, tchau. E prontos, olha. A Tissola se foi. A Micaela acabou de partilhar aqui como ela se considera atualmente, né? Uhum. Falou-nos um bocadinho de como ela... Qual é o estado dela, né? E nós podemos ver que está assim, com um estilo de vida equilibrado, uma pessoa zen. Porque eu vejo pela calma que tu falas, né? Uhum. Eu sou já bem ativa da minha vida. Eu tudo é a velocidade de mil, a mil de luz. Mas eu vejo que ela é mais calma, mais soft. E isso é um ponto também muito bom. Uhum. Que vai ali dar aquele ponto mais calminho do nosso, da nossa ansiedade, de nos posicionarmos mediante certas coisas. Uhum. Eu sou ansiosa, okay. Eu gosto das coisas para ontem, yeah. E isso, estou a procurar melhorar esse ponto, porque isso acaba por afetar também a nossa vida, a nossa mente, uhum. principalmente. Uhum. Nós pensamos às vezes que é só físico, mas a mente... também leva-nos a certos pontos muito negativos se não soubermos controlar ela. Exatamente. Então, exatamente. Esse equilíbrio é necessário. Vamos viver de forma equilibrada. Uhum. Não vamos abrir mão de tudo, porque também não vamos poder ser felizes assim abrindo mão de tudo, daquelas coisas boas. Claro, da claro, vida. Claro. Não é? Vamos, claro. Vamos comer. Acho que eu pelo menos acredito muito na regra 80-20, né? Eu acho. Se tiveres no 80, já é um ganho. Os 20 nunca vão te derrubar. Exatamente, exatamente. Se conseguires grande parte do tempo estar ali dentro da tua alimentação, uma alimentação mais saudável, treinar de forma regular, nem que seja 3, 4 vezes por semana, acho que já te permite conseguires ter uma vida mais saudável, sentires-te melhor, teres outra disposição. E como estavas a falar, o desporto faz super bem à mente. É impressionante como o desporto... Primeiro estás ali, às vezes nem consegues pensar em mais nada. Eu pelo menos não consigo. Não tem como. Tu estás ali, só vais pensar na dor que estás a ter. Exatamente, no sofrimento que estás a passar. Sofrimento bom, pessoal. É um sofrimento bom. É muito não consegues. Bom, e desligas mesmo. Eu pelo menos quando vou para o ginásio, desliga fixe, nem pego no telemóvel. Se pegar, estou a ouvir música, só sou por essa razão. Mas tu sais de lá muito mais leve. É quase uma terapia. Quando as pessoas dizem que é terapia, acaba por ser. Claro que para melhorarmos o nosso pensamento e controlarmos a nossa mente envolve muitas outras coisas. Mas eu acredito que o desporto é um dos fatores que nos ajuda a sermos mais otimistas, a termos um momento mais leve e estarmos sempre mais bem dispostos. Com certeza. Então aqui estamos quase na reta final mesmo já. Eu vou dizer o quê? Queres deixar um beijinho a alguém? Olha, o meu coach, o Miguel, já agora, eu falei tanto nele, um beijinho para ele. Toda a família do Seven Gym, eu adoro lá estar, sou muito bem recebida sempre. E é um ginásio que tem, estás a dizer aqueles ginásios que as pessoas vão para treinar, uhum. começando por aí, e toda a gente dá super bem, tem um ótimo ambiente, então deixo um beijinho para todos, sim. Então, olha aí. Me estão sempre a incentivar, se não for, ou assim, eles já mandam mensagem. Sim, sim, sim. Então, é verdade. Aqui o beijinho da Micaela. Família, cá estamos. Está na hora do nosso funge, né? Comam o vosso funge, mas depois do funge, volta a regra. Esta é a dica. Eu não abdico de um sábado bem almoçado. Claro. Assim digo, um Exato. Sábado bem almoçado. Vamos comer com equilíbrio. Eu como, as pessoas pensam até às vezes que eu não como as coisas. Eu também bebo gasosa.
Eu não abri mão total assim como a Micaela, como hambúrguer. Eu como tudo isso, mas dentro. Eu também como, Porque mas as pessoas é pensam que às uma vezes vez por não. semana, Exatamente. duas, Então, não é o normal fazemos esse sempre. jogo de cintura para manter ali a nossa saúde, os níveis todos bem no limite, bem no ponto, né? Sem exageros. Então, levamos a vida assim. Então, esperamos que, de todos os sábados que nós vamos tendo aqui com pessoas diferentes, semana passada foi um atleta de jiu-jitsu, hoje está aqui uma figura. Uma mulher normal, né, mas que já foi destaque na nossa sociedade, ou continua a ser, pela sua beleza e o seu trabalho que ela faz, a partilhar das N experiências de vida, né? E aqui é atividade física e alimentação, nesse caso. Ela veio partilhar conosco, mostrou-vos como faz, e eu espero que seja referência para vocês, ela e todos os outros que já cá estiveram. Todos os sábados eu vou ali apertando, apertando, apertando para mostrar a vocês como é possível fazer as coisas. Trago pessoas diferentes para mostrar mesmo que não são sempre apenas atletas, mas pessoas Exato. singulares com vida normal fora de um atleta, porque o atleta não tem vida normal. Pois é, vida. Um atleta não tem vida normal. Então, Vida treino. isto é para mostrar-vos sim que uma pessoa normal, que tem uma vida normal, também faz tudo aquilo dentro dos padrões consideráveis benéficos para a saúde. Então, malta, eu vou me despedir com um obrigado grande à Micaela por vir Obrigada, eu. cá partilhar, porque isto são coisas às vezes privadas nossas, e aceitar vir partilhar aqui em toda Angola, vou assim dizer, acaba por ser meio que uma exposição, né, do que tu fazes. Mas eu vou agradecer-te, Micaela, por teres vindo e aceito o nosso convite. A Rádio Urbana, aquelas portas vão estar sempre abertas para ti. Quando Obrigada. tiveres assim uma ideia e quiseres partilhar connosco, eu estou ali on, no WhatsApp para receber as tuas ideias e vires Obrigada. cá sentar novamente. Muito obrigada, meu bem. Estamos juntas nesse sábado. Não exageres no funcho, mas podes comer. Obrigada pelo convite e uma vez mais parabéns aqui pelo programa. Muito obrigada, nós agradecemos, meu amor. Gente, vamos lá. Vamos por funcho, sem exageros, e depois voltamos à rotina. A Rádio Urbana está com vocês, sempre aqui bem ligadinhos. Sintonizem sempre o 100.5 e temos outros programas maravilhosos, espetaculares aqui para acompanhar vocês nas vossas jornadas, todas elas quais forem, tá? Beijinho, bom sábado, família, e estamos juntos até o próximo sábado com Urbana Fitness. Atividade física, alimentação saudável, saúde e bem-estar. É aqui na Urbana Fitness com Jace Ribeiro.